Quando tu investe em fundos imobiliários, tem um outro fator que pouca gente se atenta e aí fica arriscando muito em fundos imobiliários, o que não faz sentido nenhum. Por que, que não faz sentido nenhum? Por dois fatores. Primeiro fator, a volatilidade dos fundos imobiliários é cerca de um terço da volatilidade das ações. O que, que significa isso? A mudança de preço da cota de um fundo imobiliário, que é uma parte do fundo que eu preciso comprar para eu investir naquele fundo imobiliário. A mudança de preço é cerca de um terço da mudança de preço das ações. Ou seja, eu não tenho super potencial de rentabilidade investindo em fundos imobiliários. Posso ter um ganho de 100% em alguns anos? Posso, mas se os fundos imobiliários subirem 100% em média, as ações vão estar subindo em média 300. Então, o meu foco, pra... por isso que o foco do investidor sempre em alta não é multiplicação de capital, multiplicação de dinheiro nos fundos imobiliários é o ganho da renda para eu intensificar minha multiplicação de capital, tanto nas ações quanto nos seguros, dólar e ouro. O segundo fator existe algo denominado chamada de capital nos fundos imobiliários. Enquanto nas ações a minha responsabilidade é limitada, nos fundos imobiliários, o que acontece se o fundo imobiliário não tiver mais dinheiro em caixa. E o que, que vai acontecer com o fundo imobiliário? O caixa dele, o dinheiro em caixa que ele tinha, vai secando. Porque ele tem que pagar imposto sobre imóvel, ele tem que pagar manutenção do imóvel, ele tem que pagar funcionários, etc e tal. Se está acabando o dinheiro de um fundo imobiliário, o que, que ele vai fazer? Exato. Uma chamada de capital. O que, que é uma chamada de capital? Ele pode fazer isso, tá? Isso é totalmente legal. Ele vai dizer assim, ó... ó Cotistas, investidores, vocês vão ter que alocar mais dinheiro. Vocês vão ter que colocar mais dinheiro, porque a gente está sem dinheiro. Entende por que, que não faz sentido? Tu te arriscar demais nos fundos imobiliários.